cada ano, a frota de veículos aumenta consideravelmente no estado. Os últimos levantamentos realizados pela Fundação Centro de Pesquisas Econômicas e Sociais do Piauí mostram que no período de janeiro a dezembro de 2011, foram matriculados 86.501 veículos no estado, o que corresponde a um aumento de 7,78% em relação ao ano passado. Crescimento que ultrapassou a média do Nordeste, que é de 6,35%, e de todo o país, que atingiu 4,81%. Isso tem refletido com relação à saúde pública. A entrada de pessoas feridas, vítimas de acidente de moto no HUT. O HUT hoje ele vive sufocado por causa de acidentes politraumatismo ocasionados por acidentes de moto, né? Segundo o economista Manuel Moedas, o aumento do número de veículos se deve a incentivos dados pelo governo. São as linhas de financiamento, as linhas de crédito que são concedidas pelo governo, do governo, no modo geral, do governo federal. Então, com as facilidades, aí as pessoas, a tendência é comprar, né? Mesmo com aspecto positivo na economia, o aumento da frota provoca sérios problemas no trânsito, principalmente em Teresina, cuja concentração de veículos é ainda maior. Para evitar transtornos por conta do aumento de veículos circulando na cidade, especialmente no centro comercial, a prefeitura busca alternativas que visam acomodar essa frota. Para a superintendente da S-Trans, Alzeni Porto, o melhor remédio é a própria conscientização da população. Enquanto uma solução definitiva não chega, que seria nós termos aí os primeiros motoristas mais conscientizados em relação ao uso também do transporte público, ao uso disciplinado do automóvel. Haja vista que as pessoas têm em casa, às vezes, 5 automóveis e elas se deslocam nos 5 automóveis. A questão é necessário? Então, a gente não pode se enganar, a gente sabe que há uma necessidade de um coletivo, de que cada um faça a sua parte.